dou atenção mais, viu? Eu só tirei do bolso agora porque eu tô aqui, ó, o celular pra poder ver, jogar mensagem. Tô na correria aqui. Aqui já é 4 e pouca. 5 horas já tô. 5:10, 5:20. 5:30 já tô. Já tô livre, viu? É quando eu estiver indo pra casa eu falo contigo, viu, mano? Vamos que vamos. Olha aí, serviço ficando pronto. Aqui, ó. Baguetezinha de alumínio. Olha. Botar um, dois. Vou ver, corta um pedaço, cai fora já.